Vale a pena ter contatos na corte do Rei Sol. Esse canto do tapete tá gasto. E o chão ao redor tá marcado. Vamos ver o que tem debaixo. Ei, como isso chegou aqui? A questão é como passar por ele. Sem uma chave, não vai. É um alçapão de cofre de origem Oceran. Nada atravessa. Isso é o que veremos. Melhor desistir, garoto. Está perdendo tempo. Tem muito metal aqui. Pode ser justamente o que preciso. Isso parece grande e pesado. Vamos dar um empurrãozinho. Eu falei pra não quebrar nada, não foi? Um mapa. Os glifos mostram onde ele esteve. Sirva e eles vivem. Desobedeça e eu rasgo a garganta deles e deixo os corpos secarem ao sol. Eles raptaram a família dele. Eles? Que eles? Os assassinos. Mandaram ele obedecer ou matariam a família dele. Parece que o Olin tinha um diário. Olin? Eu sabia que ele lia contratos, mas nunca imaginei que fosse poeta. Confirmado. O Olin sabia que me visavam. Aqui está a prova. Leia a última página. Fala sobre o encontro comigo e a ordem para me matar. Ele se dizia um amigo. Aquele rato traiçoeiro. Como aprendeu a ler glifos? E essas coisas que você vê, como faz isso? Agora que sei onde achar o Olin, é melhor eu ir embora. Apenas você? Deixa comigo. Sou mais rápida sozinha. Espere! Se o dispositivo permite que veja o oculto... Saia da frente, Erend. Estou pedindo sua ajuda, Eloy. Preciso saber quem matou Ursa. Não o exército dos Karja da Sombra, disso eu sei. Mas os soldados exatos que a mataram. Sinto muito por sua irmã, mas essa guerra é sua, não minha. Não finja que não é pessoal. Você veio aqui caçando as pessoas que quase te mataram, que massacraram seu povo. Mas por que merece justiça e eu não? Olhe, eu vou para Passo Vermelho, onde acharam o corpo da Ursa. E espero você lá. Alguns minutos do seu foco é tudo o que preciso. Não me faça implorar. Passo Vermelho, você disse? Verei o que posso fazer.